Salve, salve, paletês! Graça e paz, meus amigos! Galerinha, eu vou mostrar para vocês aqui como que nós fazemos esse encaixe aqui. Para ser bem sincero para vocês, eu nem sei o nome, nem sei se tem nome. Postei um vídeo, uma foto desse encaixe aqui no Facebook, o pessoal está pedindo para mim fazer o passo a passo. Bem simples, totalmente feito na esquadrejadeira. Então, o encaixe, ele é feito todo na serra. É possível fazer a parte desse, que vai esse de 6x6, na tupia também. Mas optei por fazer aqui tudo na serra, porque nem todo mundo tem a tupia, então é uma forma mais que pode abranger mais pessoas de quererem fazer também. Não quer dizer que é a melhor maneira, nem que é a maneira correta. Essa é a maneira que nós fazemos, sem mimimi. Essa peça aqui ficou de 5,8 por 5,8 quadrado e totalmente no esquadro. Essas peças aqui que formam o X, elas ficaram com os mesmos 5,8 daqui por 4. E o comprimento vai depender do tamanho que você quer, o encaixe e o X. Primeiro passo é fazer a marcação no meio aqui, ó. Então eu vou calcular a marcação no meio. Achei o meio da peça, foi marcado, as partes estão iguais. Aí agora aqui eu vou ter que dividir essa peça aqui, ó, em 3, tá dando 4, então é mais ou menos 1,3, um pouquinho mais. Isso. Eu preciso fazer esse encaixe aqui dos dois lados. Aí eu venho aqui na serra. Vou abaixar a serra até a altura que eu quero. Tem um monte de ferramenta que pode ajudar aqui, mas no caso eu não tenho. Então eu vou abaixar e vou levantar ela até a altura que eu acho que foi marcado. Aí eu pego o apoio de cá. E o apoio de cá. Aí tá marcado em cima do a serra. Por dentro do risco, de cá também, vamos lá. Agora eu preciso fazer um corte no meio dessa parte que foi rebaixada aqui, ó, para fazer o meio madeira assim, ó. Agora é outra marcação, vamos lá. Música.
feito o encaixe, todas as peças se encaixando. Agora eu vou fazer o corte aqui, ó. O que que eu faço? Eu acho o meio da madeira. Eu acho o meio da madeira aqui e vou abrindo até ela encaixar aqui, ó. Depois que foi feito assim, aí eu vou abrindo a serra até fazer com que ela encaixe aqui, ó. Agora pronto, galerinha. Foi feito. Espero que vocês consigam ver a forma do que nós fazemos. Não quer dizer que é a melhor forma, mas dessa maneira aqui vocês conseguem pensar uma melhor maneira que você consiga fazer e adequando as suas próprias ferramentas. Agora é só montar. O mineiro gosta de um barulho. E aqui. Essa aqui é a que já estava pronta. Voilá. Isso é a marcenaria do dia a dia. Tamo juntos. Se vocês gostaram do vídeo, se vocês gostaram da forma com que nós fazemos, curte, compartilhe o vídeo do nosso canal. Só assim o nosso canal vai ser ainda mais forte. E quanto mais forte o nosso canal, mais tempo eu vou ter para poder produzir uns vídeos bacanas aí. Deixe seu like, compartilhe o vídeo. Assina os sininhos. Eu não sei falar direito, mas é isso aí. Tamo junto. Conto com o carinho de todos vocês, hein? Vem comigo. Vem encerrar conosco. Tchau, tchau. Um grande abraço.